Muito boa noite. Você já está assistindo aquele programa que eu mais gosto de apresentar. Aliás, eu só apresento um aqui na TV, mas assim mesmo eu adoro apresentar esse programa chamado Consumidor em Pauta. Por que que eu adoro apresentar esse programa? Porque ele é um programa de utilidade pública. Vocês perguntam e os nossos advogados, nossos promotores, nossos juízes, nossos professores, nossos desembargadores respondem aquilo que vocês querem saber. Você tem alguma dúvida a respeito de qualquer um dos assuntos tratados aqui no programa e nós vamos ter um convidado para responder a sua pergunta. Nós aqui tratamos de todas as áreas dos nossos direitos, felizmente. Tá bem? Você pode mandar pergunta, se você quer mandar pergunta para cá, ou quer somente assistir o programa, não tem problema nenhum. Agora, se você quer mandar pergunta, utilize um desses endereços que está aí na tela. Pode ser pelo nosso e-mail, ou então pelo nosso WhatsApp. Você pode perguntar qualquer uma das duas caminhos, qualquer um dos dois caminhos, nós vamos receber a sua pergunta e vamos respondê-la assim que chegar aqui. Claro que às vezes as pessoas reclamam de mim, reclamam da produção do programa, que as perguntas demoram a ser atendidas. Mas elas demoram porque a quantidade é muito grande e a gente vai respondendo na medida em que as perguntas vão chegando. Tá bem? Então não fiquem bravos conosco, porque afinal de contas, nós estamos aqui exatamente para atendê-los. Lembrando que esse programa pode ser assistido ao vivo também na página da TVE, TVE ao vivo. Vocês podem, daqui a um ou dois dias, assistir no YouTube também. E vocês podem assistir esse programa na íntegra, tirando qualquer dúvida a respeito do que for dito aqui, amanhã às 8h15 da manhã. Amanhã às 8h15 vocês podem, mandou uma pergunta para cá, viu o seu nome citado e a pergunta não ficou bem resolvida. Ou você escreve para nós novamente ou assiste o programa que é muito bom. Tá bem? Então está. Eu hoje vou falar de direito de família e sucessões. Eu tenho o prazer enorme de receber aqui o Dr. Pedro Verde. Boa noite, doutor Pedro. Tudo bem com o senhor? Boa noite, Machado. Tudo bem? Contente em estar de volta aqui na sua companhia e dos nossos telespectadores. Ah, muito obrigado. Então, nós também ficamos extremamente contentes em poder fazer um programa com o senhor, doutor Pedro. Sempre é um prazer que se renova. A cada semana, a cada 15 dias, a cada mês, é uma satisfação que a gente tem. É sempre de fazer um programa com o senhor. Sempre tratando desse assunto importantíssimo, que é o direito de família e sucessões. Tem muita pergunta que chega e elas às vezes são repetitivas, elas são preponderantes, mas a gente sempre responde. E nós temos a primeira pergunta, doutor Pedro, que é da dona Elisa, que mora na cidade de Nova Santa Rita. No caso de casamento em comunhão parcial, caso a herança dos pais sair depois do casamento, o cônjuge terá direito? Terá, doutor? Bom, no casamento regido pela comunhão parcial, os bens particulares, que são aqueles recebidos gratuitamente. O que são os bens recebidos gratuitamente? Por doação ou por herança. Eles não se comunicam em caso de separação. A dúvida da nossa telespectadora, se ela teria direito a bens recebidos pelo companheiro dela, ou cônjuge, a título de herança, apenas em caso de óbito dele. Ela seria herdeira dos bens particulares, meeira dos bens adquiridos em comunhão de esforços durante a união e herdeira dos bens particulares. Então, isso é indiferente de quando, se é herança ou se não é. A única situação em que companheiro ou cônjuge recebe bens que o seu companheiro ou cônjuge recebeu a título de herança é em caso de óbito.
Tá vendo? Quando eu digo para vocês que o direito de família tem essas nuances todas que a gente não conhece, a gente fica de olho, de ouvido, atento aqui, e o doutor Pedro fica respondendo, nos dizendo exatamente como é que acontece. No caso da dona Elisa, foi exatamente esse. A dona Carla, ela mora na cidade de Viamão, doutor Pedro Verde. Ela diz o seguinte: meu filho, que é dependente químico, tem uma filha e não paga a pensão, pois ele vive na rua. Nós, com avós, temos que pagar pensão? Ajudamos como podemos, mas não é nada fixo. E daí, doutor Pedro, você tem que pagar ou não tem? Olha, é uma situação bem complicada, né? O que eu posso responder? A realidade como ela é. A quantidade de gente que a gente vê hoje em dia morando na rua, exatamente por não terem condições de sustento agora, nesse momento ainda mais de pandemia, a realidade do nosso país ela é bem dura para várias famílias. Mas numa situação como essa, eu não sei qual é a idade, eu imagino que seja uma criança menor de idade, se não há a possibilidade de ninguém sustentar, daqui a pouco, se ela não tem nenhum amparo, na pior das hipóteses, né, nós temos o Estado, que ele sempre pode, enfim, assumir os cuidados de qualquer menor criança, adolescente, mas que esteja em situação de vulnerabilidade. Mas a questão ela não é tão singela, não é apenas uma vulnerabilidade econômica. O ideal seria que eu lhe dissesse: olha, existe sim um auxílio, uma forma de custear, um Bolsa Família, mas a gente sabe que num país como o Brasil não é o suficiente, não é o bastante para todo mundo, e que muitas famílias vivem, enfim, abaixo da linha da miséria. Então, assim, não existe uma resposta, uma solução. A solução é, com relação ao direito de família, é encontrar alguém nessa família que tenha condições de minimamente ajudar essa criança. Então, se um tio daqui a pouco puder, um irmão, um outro avô, encontrar alguém que possa ajudar. Mas, ainda assim, a obrigação legal ela tem um limite de onde ela vai. Ela vai até os avós, até um irmão, até um tio no máximo. É complicado, é bem complicado. Essa criança, eu tenho certeza absoluta, há de encontrar uma pessoa, alguém, ou os avós, os próprios avós, que vão cuidar dela. Tenho certeza absoluta que vão cuidar dela. A próxima pergunta é da dona Vera, que mora aqui em Porto Alegre, doutor Pedro. Vivo com um homem há 20 anos. Ele tem dois filhos do outro casamento. E a ex-mulher dele consta nos documentos de meu companheiro como esposa dele, mesmo que eles não tenham casado legalmente. Eu e ele temos três filhos e uma casa que construímos juntos. Se eu morrer ou nos separarmos, ela tem direito a alguma coisa? Bom, essa senhora, ela está, pelo que ela relatou, há 20 anos numa união estável. Então, independente dele ter sido casado antes ou não, enfim, isso não é irrelevante, porque mesmo que haja uma separação fática que não seja documentado, que não seja lavrado um divórcio, que não seja feita uma escritura de dissolução de uma união estável, no momento em que um casal se separa, encerra a comunhão de vida, inclusive para os fins patrimoniais. Então, com relação à ex-esposa, acabou. Ela não tem mais nenhum direito, mesmo que fosse um casamento legal no papel e não tivesse sido formalizado o divórcio. Agora, com a nossa telespectadora, como há uma união estável, documentada ou não, de 20 anos, os bens que eles adquiriram conjuntamente são dos dois, então cada um tem a meação, metade dos bens adquiridos conjuntamente, e cada um é herdeiro do outro em caso de óbito. Em concorrência, que a gente diz, né, em concorrência é conjuntamente com os filhos. Então, ex-esposa, ex-companheira, no momento em que um ou outro saiu de casa, acabou. Não tem mais direito de herança. Só tem direito sobre eventuais bens comprados conjuntamente. O que acontece, muitas vezes, os casais separam,
um fica na casa, o outro sai, mas o bem é comum. É que as perguntas, elas vêm, às vezes, com, não com todos os elementos que a gente precisaria para dar uma resposta completa. Mas as pessoas têm que ter uma noção, eu vejo que são muito recorrentes as perguntas com relação a separações não registradas, não formalizadas. Mesmo que tu não se divorcies ou não dissolva a união estável, documentalmente, no momento que o casal se separou, faticamente, acabou a comunhão de vida e a comunhão do patrimônio. É isso que as pessoas têm que ter em mente. O senhor tem toda a razão, as nossas perguntas são muito recorrentes, as pessoas pegam o assunto e vão recorrendo, pedindo explicação a respeito daquilo que o senhor já deu para outra pessoa. Mas isso acontece, lamentavelmente, para o bem do programa, durante toda a semana. O senhor Leonardo, ele mora no bairro Mário Quintana. Meu sogro, ao falecer, tinha 8 filhos. Uma das filhas sempre morou com ele, pois era quem cuidava dele. Agora ela afirma que a casa é dela e não quer sair. Queremos vender tudo. O que podemos fazer se ele não deixou nada escrito de que a casa é dela? E daí, doutor Pedro? Bom, se a casa não foi doada ou legada em testamento para esta filha que residia com o falecido, o direito dela é o mesmo que os outros herdeiros. Então, se ela não quer sair nem adquirir a parte deles, o que é muito comum, acontece seguidamente o expediente que existe para os outros herdeiros fazerem valer o seu direito sobre imóvel é a ação de extinção de condomínio, né? É uma ação em que o imóvel, em ela não adquirindo pelo preço de avaliação a parte dos irmãos, o imóvel vai a leilão e ele é vendido para um terceiro que se candidate, enfim, que se interesse, que arremate o leilão, e o fruto da venda vai ser dividido entre os herdeiros. Mas o ideal é sempre que se chegue a um acordo, porque o imóvel que vai a leilão ele pode ser vendido por 50% do valor, então todos perdem dinheiro. Então há uma perda muito grande. Então, mas essa é a via de levar, fazer valer seu direito quando um único herdeiro usufrui exclusivamente do imóvel. Ação de extinção de condomínio. Pode, inclusive, ser cobrado aluguel. Pode ser cobrado aluguel e um dos 8 irmãos que existem na família, um deles pode ser o adquirente das partes dos outros ou não? Pode ser. Qualquer um deles que tem interesse pode ser o adquirente. Ele pode, qualquer um deles pode, no processo, pode depositar o valor de avaliação e a propriedade é automaticamente, ele se torna automaticamente o proprietário. Pode sim. Porque o nosso sistema, ele sempre prestigia que os proprietários, que o bem se mantenha com os proprietários, sempre o proprietário, o coproprietário, o condômino, como se diz comumente, ele tem preferência na aquisição do bem, sempre. Mas tudo pelo valor justo, pelo valor de avaliação e que ninguém saia perdendo. Doutor Pedro, nós vamos fazer um rápido intervalo, mas nosso intervalo aqui é bem rapidinho, o senhor já sabe, é só o tempo de tomar um golinho d'água. A gente vai e volta. O programa é o Consumidor em Pauta e o tema hoje é Direito de Família e Sucessões. Estou conversando aqui com o Dr. Pedro Verde, que está esclarecendo aos nossos telespectadores sobre os direitos que todos nós temos em qualquer um dos assuntos que nós tratamos aqui. Direito do trabalho, direito do consumidor, direito de família e sucessões, direito de imobiliário, direito comercial e direito previdenciário. São esses os assuntos que nós tratamos aqui. Então você pode perguntar sobre qualquer um desses temas que nós teremos sempre alguém aqui para responder a pergunta. Doutor Pedro Verde, vamos lá então para mais uma pergunta do senhor Henrique, que mora aqui em Porto Alegre. Eu gostaria de saber se existe inventário negativo. Se existir,
como encaminhar e para quem um processo desse tipo, já que a pessoa falecida não tem herdeiros e não fez testamento. Existe, doutor? Existe. O inventário negativo ele pode ser feito em tabelionato, mas geralmente ele é feito quando o falecido deixa dívidas, mas não deixa bens. O que acontece? Se há dívidas, os credores podem ir atrás dos herdeiros. Então, os herdeiros entram com o inventário negativo, que é uma declaração de que não há bens, vai comprovar que não há bens, juntando documentação de registro imobiliário, etc. E quando os credores vierem pleitear o pagamento das dívidas, vai mostrar, olha, ingressamos com o inventário, estamos aqui com uma declaração de inexistência de bens. Mas nesse caso não há herdeiros, pelo que relata o nosso telespectador, então não tem razão de ser feito um inventário negativo. Não tem porquê. Então não se aplica a esse caso. Se não há herdeiros, não tem porquê fazer um... Porque ele é exatamente para que os herdeiros demonstrem a inexistência de bens, que não herdaram bens. Se não há herdeiros, não tem porquê fazer um inventário negativo. Perfeito. Essas coisas que eu digo aqui, vocês pensam uma coisa e às vezes ela é um pouquinho diferente. Se não há herdeiros, não há inventário negativo. Mas o inventário negativo existe. Existe mesmo, né, doutor Pedro? Existe, existe. Tá bom. A dona Marciana, ela mora na cidade de Cachoeirinha. Meu marido recebeu uma casa como parte da herança de sua mãe. Como temos um filho, pergunto se eu tiver direito em parte da herança. Posso passar para o menino em vida? Pode ou não, doutor Pedro? Pode. Em falecendo o marido dela, esse bem vai ser inventariado, ela é herdeira juntamente com o filho. Existem duas possibilidades nesse caso, a princípio. Ela pode tanto renunciar a parte dela na herança. O filho, eu acho, eu não sei se ele é o único herdeiro, mas quando é em renunciando, ele vai, a totalidade dos bens vão para o outro herdeiro, no caso o filho, ou ela pode, no próprio inventário, ceder. O que ela receber, ela pode ceder para os filhos. Tem um porém, menos uma coisa tem que ter cuidado. Quando se renuncia herança, tu não pode renunciar sobre um bem, por exemplo. Imaginamos que o senhor tivesse três bens. Ah, renuncio. Não, tu renuncia sobre a totalidade ou não pode renunciar. Se for esse único imóvel, a renúncia resolve. A totalidade dos bens vai para o filho, que é a intenção dela como ela encaminhou a questão. Em havendo outros bens e ela querer transferir apenas a casa, ela pode fazer uma cessão da parte dela para o filho, porém tem a tributação. Mas, enfim, existe essa alternativa, essa possibilidade, sim, é algo relativamente simples, desde que ela seja corretamente orientada, é algo singelo de ser feito. A dona Clarice mora em Sapucaia do Sul. Ela diz o seguinte: gostaria de saber se é possível uma filha adulta pedir pensão alimentícia retroativa. E daí, doutor Pedro? A pensão alimentícia, ela nunca é retroativa, ela nunca vai ao passado indefinidamente. Se não há uma decisão anterior, se nunca houve um processo, ela vai ingressar com uma ação de fixação de alimentos e a partir do momento em que o genitor, o pai for ou a mãe for citado, é que esse direito, esse dever, nasce. Então não é ilimitado. A questão dela ser adulta ou não falta um pouco elementos. A gente já conversou aqui algumas vezes sobre os filhos que hoje, perto dos 30 anos, continuam recebendo auxílio dos pais pela dificuldade que se tem hoje em dia de se inserir no mercado de trabalho, a necessidade de se qualificar cada vez mais, mas teria que ver um pouquinho, porque me parece que nunca houve um pagamento de pensão nesse caso, que agora ela está querendo pleitear isso. Então, assim, teria que ver se realmente há uma necessidade. Em havendo, sim. Mas se ela não tiver condições de trabalhar por qualquer motivo que seja, ou tiver com dificuldade, ou não tiver o suficiente, mas não pode ser algo, vou atrás do meu pai porque quero. Se realmente estiver passando necessidade, não tiver o suficiente para o seu sustento. Não é tão simples a questão.
E isso vai ter que ser aprovado diante do juiz, é isso? Com certeza, sempre tem que ser provada a necessidade. Tá certo. A dona Luísa mora aqui em Porto Alegre. Ela diz o seguinte: minha mãe deixou de herança uma casa para mim e meu irmão. Tenho 75% da herança e o outro herdeiro tem 25%. Pago despesas de água, luz, IPTU e benfeitorias. Tenho processo cobrando isso da outra parte, que diz que não precisa pagar e que eu pago porque quero. Tenho o direito de cobrar dele? O juiz pode isentá-lo de pagar, já que o imóvel fica fechado e ninguém mora nele? Sim, as despesas dos imóveis, elas independem se ele está fechado ou não. Quando alguém reside no imóvel, as despesas como água, luz e IPTU, elas são de quem está utilizando o imóvel, independente de terem outros proprietários ou não. É como no caso da locação, por exemplo, quem paga é o inquilino. Agora, esse imóvel está fechado, um tem 75%, o outro 25%, essas despesas têm que ser rateadas nessa ordem, 75%, 25%. O ideal é que se pague, porque imposto a gente sabe que o imóvel pode ser levado a leilão para pagar os impostos, né? E o fisco, ele não deixa passar esse tipo de coisa. Então, se nosso telespectador pagar, ele comentou que já há uma ação, sim, ele deve entrar com essa ação para cobrar e não tem como essa coproprietário se isentar. As despesas dos imóveis existem, são devidas pelos proprietários. Doutor Pedro Verde, tive um prazer muito grande em recebê-lo aqui mais uma vez, pastor Ligeirinho hoje. Então, nós temos a lhe agradecer muito, doutor, e dizer que o senhor é sempre convidado nosso aqui. Venha sempre. Nós estamos esperando aqui de braços abertos. Eu que agradeço. Tá bom. Muito obrigado, doutor Pedro Verde. Lembrando que amanhã, sexta-feira, eu estarei aqui de volta para tratar de direito previdenciário. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.